pessoal tá curtindo aí o grupo A Abelhas do Bioma Caatinga. Eu tô aqui com uma situação que eu nunca vi com a mandaçaia. Já vi com outra abelha, com Apis. Eu acredito que isso aqui deve ser uma infecção. Pode ser fúngica, pode ser bacteriana. Mas aqui as crias aqui mortas. Aqui só pegando, morreram. Estão mortas as crias. Olha isso. Então essa caixa aqui eu vou levar, vou fazer uma limpeza em casa. Já não tem mais, vamos levantar aqui, ó, rainha já não tem mais. Esse material aqui até eu vou descartar aqui mesmo, ó. E pode ser fúngica pela coloração aqui. Pode ser bacteriana, micro-organismo. É uma doença através de algum micro-organismo. Aqui, ó, não tem mais nada não. Essa caixa aqui, essa colônia aqui foi perdida. Tava bonito, né, Galícia? Tava. Aqui, vamos ver se a rainha tá aqui ainda. Trabalhando bem. Vamos ver, só olhar aqui. Essa tá coberta ainda. Será que essa salva aí? Essa aqui tá, mas ela não. Não, aqui, ó. Tem não, tem mais. A rainha já foi. É que ela tentou ainda. Não sei, eu não tenho como. Aqui tudo seria só suposição, só hipótese. Não tenho como dizer o que aconteceu com esta colônia. É uma colônia forte. Tem bastante material, portanto, não foi fome. Mas mel, não sabemos se tem o pólen. Não estou vendo pólen, pote com pólen. Tem mais Aqui mel. É não, não, isso aqui é um pote com. Deixa eu ver. Pólen. Aqui, o pólen, tem pólen. Então é uma questão para. É uma incógnita. Mas eu arranjo outra. Esse material aqui está condenado aqui. O que é que parece ser uma infecção fúngica? Por conta dessa coloração aqui. Esse tipo de coloração é específica. Muito E qual semelhante. é a consequência desse fungo aí? Você acha que Mata, foi o quê? destrói. Destrói. Tem fungo, tem, já tem algumas espécies de fungos. E esse fungo, ele qual é a causa assim? Ela pode ter trazido do campus, né? Trouxe, infectou a caixa. Contaminou a caixa. Esse aqui é morto, ó. Todas as crias aqui, se abrir qualquer uma, tá morta, ó. Tá morta. Isso aqui já era. Oh, meu Deus. Vocês vão para UTI, de Gilvan. Ainda tem abelha, né, Gilvan? Tem Você alguma, mas é pouco.